caralho. Mano, não é da gente, tá na copa, ele não tem copa. Qual o dia que a casa é capucha, que ela não dá de tamanho? Pra mim, é? Yeah. Yeah. Não, vem, tá, pedindo, não. Vreau să fac filmare, că zic că să le fac o filmare. Ha, băi!